E aí galera do YouTube, hoje eu tô com esse Panasonic aí, esse micro-ondas Panasonic. O cliente chegou aqui dizendo que ele tava fazendo um barulho muito estranho. Então eu vou ligar ele aqui para mostrar qual é o barulho que ele tá fazendo. Vamos lá. Assim quando liga, ó, só focar mais a câmera aqui. Vou ligar ele aqui. Ele tá fazendo um... Isso é sinal que tem alguma coisa em curto. Alguma coisa em curto. Então eu vou estar passando aqui pra gente... Eu estar mostrando a você como é que se testa pra gente descobrir esse curto. Beleza? Deixa eu só dar um pause aqui para eu poder botar aqui o celular no lugar. Gente, a primeira coisa que eu vi aqui, assim uma visão aqui, e já identifiquei o capacitor. Ele tá com líquido escorrendo dele aqui, ó. Com certeza é esse capacitor, com certeza. Não é nem magnetron e nem o transformador não. Com certeza é o capacitor. Eu vou fazer a troca dele aqui e vou voltar aqui, viu? Um minutinho só. Galera, dando continuação aqui ao vídeo, nós encontramos aqui, né, o capacitor, que nem eu disse, com um líquido. Deixa eu só botar aqui, deixa eu focar aqui pra gente ver. Não dá pra ver, mas ele tá... Aqui, ó. Ele tá com um líquido ali derramando. Ele entrou em curto. Por conta disso, foi que ele tava fazendo aquele barulho, né? E o micro-ondas já se encontra ligado. Cadê aqui? Já se encontra ligado e já se encontra funcionando. Tá funcionando certinho. Não tá fazendo mais aquele barulho, né? Só por conta desse capacitor aqui, ó. Só por conta desse capacitor que ele entrou em curto. Beleza? Pra quem gostou aí, curta aí, galera, o vídeo aí, ajuda o canal. Qualquer coisa, deixe nos comentários, pra poder ajudar aí também. Então, fui. Valeu.